fala. Você quer comprar? Tá, peraí que eu vou comprar. Gosta com açúcar? Aqui em casa a gente não usa adoçante, é cancerígeno. Açúcar? O computador é da minha neta, Sofia. Ela ganhou do traste do pai dela. E não faz sentido, né, a gente ficar com dois. E segundo aquele próprio traste, esse novo é bem melhor. Mas eu achei que já tivesse um computador. Hoje em dia todo mundo tem. Meu avô quebrou. A troco de quê? Eu era viciado em Facebook. Eita, velho. Esse velho não tem jeito, né? Desculpe eu te dizer, tá? Mas, ô, bicho bem ruim. A tua avó comeu o pão que o diabo amassou nas mãos dele, tá? Todo o mal que ele fez pra filha. E pra piorar tudo, depois que a coitadinha morreu, pegou essa mania de ficar catando lixo. Ele matou meu pai. Que história é essa? A minha avó me contou. A tua avó morreu sem saber da verdade. Ou não quis saber, sei lá. Ah, o homem que o teu avô matou era inocente. Ele estava tendo um caso com a mulher dele. E jogou a culpa do estupro para cima do coitado. Só para ficar com ela. O meu avô se infiltrou no meio dos vagabundos. Ele descobriu quem era o sem vergonha. Pode parar. Teu avô não era o 007, ah, ele não se infiltrou em nada, ele sempre fez parte daquela corja, sumiu de casa porque estava tendo um caso com a outra. A tua avó que me perdoe, tá? Mas convenhamos, né, ou ela era uma santa, ou uma baita de uma tapada. Mas não venha ao caso, eu vou buscar o aparelho para tu dar uma olhadinha. E aí? Como tem sido tudo, sei lá? Como é que tá sendo as coisas? Ah, nem me fala. Toda vez que eu lembro, eu quase choro. Ela era minha companheira, né? Nós duas naquele apartamento. Ai, agora eu chego em casa e fico sozinha. Olha, eu sei como é. Triste, né? Mas é... Desculpa, né? A gente pode mudar de assunto? Claro. Olha só, falando do nosso filme, tá? Eu pensei numa coisa, assim, ó. Acho que esse filme tem que ter também umas cenas de câmera na mão. Sabe essa coisa? Pá, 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 dinâmica. Não tem dinheiro pra estar de câmera, é câmera na mão. Foque, desfoque, olha aqui o que eu tenho. O primeiro apoiador do filme já está conosco. Tá começando! Tá começando, Noêmia! Bom, ó, falando do roteiro, tá? O roteiro começa legal, mas ele... Não gostou? Não, eu gostei. Eu disse que eu não gostei, não. Eu disse, é que assim... Não me solicitou nenhum gênero. Precisava ser um cara tão estranho, o cara chega a ser bizarro. Sabe o que que é, Noêmia? Até que ponto que é interessante pra gente fazer drama, não fazer comédia, sabe? Eu adoro comédia, é uma coisa... A gente vai lá fazer uma história pesada, uma história... Mas é um suspense. Pena se fosse terror. Quer que comece outra história, do início? Não. Corta um pouco as coisas, tira um pouco a carga a partir de agora. De repente isso vai nos ajudar. Por exemplo, aquela cena da máquina, sabe? Do moedor, dos testículos. Noêmia, da onde surgiu aquilo? Sabe? Aquilo corta, não, jura, sabe? Não, a gente não vai botar aquilo num filme. O que que eu tô falando, hein? O que que eu tô falando? Me manda cala a boca, me manda cala a boca. Me manda. Cala a boca, Ivan. Isso, cala a boca, Ivan, sabe? Ai, o que que é? Segue do seu jeito, segue a história, você tem talento, você sabe o que tá fazendo, eu tenho certeza. Vamos mudar de assunto. Vai fazer o que com a grana? Eu vou viajar. Pra Disney, vai abraçar o Mickey, vai mandar fotinho com o Pateta e com as princesas, não? Não? Não, pra Disney não. Droga, esse era o meu sonho. Eu ainda não decidi pra onde eu vou, é isso. Olha... Vou dizer uma coisa pra você. Se eu não fosse casado, se eu não tivesse esse filme agora que tá, né? Eu, ó,
Pau. Fazer que nem você. Sempre que sabe, sair fora um pouco, fazer uns cursos fora, estudar, conhecer gente, dar um rolê. Agora que eu posso, tenho condições, eu não vou. É injusto, não é? É. Sabe, Ivan, tem um clichêzão que é mais pura verdade. Não deixe pra depois o que você pode fazer agora. Nada pode ser mais certo que isso. É. Não, e o grande lance que eu acho dessa frase, que apesar de ser clichê, tem toda a razão, né? Uhum. E às vezes, no amor também, né, a gente, sei lá, deixa passar. É. No amor também. Oi! E aí? Pelo jeito virou mania eu atrapalhar as reuniões de vocês. Não, você não tá atrapalhando, né? Não tá atrapalhando. Imagina. E o nosso roteiro, Noêmia, como é que tá? Terminando. Que ótimo, eu tô louca pra ler. Amor, você vai adorar. O roteiro que ela escreveu é ótimo. O negócio tem agilidade, tem estrutura, tem novidade. É inovador, é retrô, ao mesmo tempo é velho, é jovem. Tem movimento, tem plasticidade. Se fosse um movimento, seria uma coisa assim... sabe, ele acaba com... Eu tenho certeza que vai ficar legal. Eu também tenho certeza. Ó, esse dinheiro tá sendo muito bem investido, amor. Ivan, prepara uma pinga pra mim, que eu vou lá tomar um banho rapidinho e já volto. Claro, meu amor, é claro que eu preparo, a de sempre. A de sempre, tá? Claro. Ela toma pinga bastante e eu sou o cara que serve, entendeu? Bom. O que tá olhando? Guria, pera aí, eu tenho uns bagulho aqui. Vai. Eu vou ficar com um saco de ar. 20, né? Obrigada. Nada. Quem tá olhando? Quem é essa guria? Vendedora de alho, não tá vendo? Eu vi, mas tá caro o alho, né? Só agora eu vou ter que ficar aguentando piadinha de maníaco briscador? Vagabundo, preguiçoso, não estuda, não trabalha. Serve pra que uma imundice dessa? Minha mãe foi estudar e aconteceu o que aconteceu. Tua mãe nunca foi pra escola? Ah, aquele corpo sem futuro, morreu analfabeta de pai e mãe. Analfabeta! Eu tenho que aturar uma coisa dessa. Luciano, por favor, aguarda aqui na recepção. O próximo a ser atendido é o Chitão, não é você. Vem comigo. Sempre esse cara. Tá aí por quê? Problemas. Isso é óbvio, né? Mas que tipo de problema? Eu tô aqui porque eu quebrei a cara do meu coroa. Não deixou comer minha prima, cara. Comigo é assim. E tu? Distúrbios sexuais. Tá falando sério? Me passa teu WhatsApp aí. 93? A gente pode falar sobre a fraude da urna eletrônica. Fraude na urna eletrônica, uma ova. Esse pessoalzinho de direita não sabe perder mesmo, né? Seu coxinha.
Eu vou te bloquear! Eu vou te bloquear! Quer saber? Eu também vou vazar, ó. Tá cheio de gato na academia, eu tenho que treinar. Tá russo o negócio aqui. Oi? Oi. E aí? O que tu faz da vida? Eu tenho uma banda. Toco guitarra. Legal. Sempre quis ter uma banda. É? E tu toca algum instrumento? Sim. É, mais ou menos. Arranho um pouco no violão. Eu sei tocar flauta. Hã? Que doido. Eu não sei dessa conversa. Claro. Me adiciona lá no bate-papo pra gente conversar sós. Só nós duas. Certo. Bem mais negócio. Te encontro lá. Tá. Olá! Tudo bem, Stan? Desculpa o atraso, viu? Passa ali pro divã, por favor. Então voltou o desaparecido? Não ia adiantar muito eu vim aqui antes. Por que não adiantaria? Eu fui bloqueado por 7 dias, o senhor não ia conseguir me ouvir. Parei. Dá uma relaxada aí, senta ali. Isso, aí. Você foi bloqueado, né? Vamos falar um pouco sobre isso. O que é o bloqueado? Eu fui bloqueado pelo próprio suporte técnico. Como assim suporte técnico? Suporte técnico do quê? Do celular, do computador? Do que é que nós estamos falando, afinal? Doutor, por que eu tô aqui? Você tá aqui porque o juiz te mandou. Sim, mas qual foi o meu delito? Eu não sei se dá pra chamar de delito, mas... é uma besteira, mas de qualquer maneira você saiu pela rua, teve um surto e começou a beliscar as pessoas no meio da rua. Quer dizer, também não sei se isso é um crime, né? Eu não belisquei, eu só cutuquei. Ah, cutucou, pronto, tá. Mas, e depois você começou a alegar que estava sendo perseguido por 40 pessoas e nós constatamos a presença de um rapaz, certo? Sim, de lá pra cá eu conheci uma moça. Comecei a seguir ela. Fiz vários comentários, eu curti, compartilhei, continuei cutucando e ontem eu fiz um bloqueio. Olha só, você percebeu que nesse diálogo você usou todas as expressões que se usa no Facebook, na rede social? Sim. Então é disso que nós estamos falando desde o início? Sim. Eu não acredito. Mas como eu sou tapado. Você é um viciado em Facebook, é isso? E eu querendo desvendar problemas de infância. Se bem que, com certeza, a rede social serviu como um refúgio para você fugir da sua família, para você fugir do seu avô. Acabou. Como assim acabou? Tá bloqueado. Eu vou te bloquear, seu velho desgraçado! Você está cometendo um grande erro, seu idiota. Você não sabe o tamanho do pecado que você está cometendo. Fala, velho. Fala por quê. Por quê? Porque eu sou seu pai, seu idiota! Era isso que eu precisava saber. Rapaz, a melhor coisa que eu podia fazer por você seria te encaminhar para uma clínica de desintoxicação para dependentes virtuais. Viciados em internet. Só que isso ainda não existe no Brasil, então paciência. Menos mal que o teu problema é só isso, tá bom? Então fica tranquilo. Aliás, chega por hoje, chega de terapia também, tá? Eu vou assinar tudo que for necessário, você está bem, e aí você vai tocar a sua vida. Tocar pra frente, né? Tá? Você ainda é jovem, tem muito que aprender sobre a vida, e eu tenho certeza que mais dia menos dia você vai ali cair na real, tá?
tá certo? Doutor Hugo, o senhor foi a primeira pessoa que me ouviu, depois da minha avó. Mas não fica tão feliz, que eu tô sendo pago pra isso, tá? Tô brincando. Eu tô sendo pago, mas eu adorei a tua história, viu? Vamos lá. Titão, boa sorte. Hashtag obrigado. O que foi? O que eu fiz agora? Vai querer me bloquear? Não. Por quê? Eu devo? Por que você andou cantando? Eu tô andando na linha. Eu não fiz nada de regular. Então relaxa. Tá tudo bem. Eu só não entendo é como o doutor aí, todo cheio de balaca, metido a dar moral, metido a espertalhão, como é que não passou na sua cabeça que trata-se de um fake? Ele não é fake. Ah, não é fake. Então tá. Você é que entende? Ele não é fake. Tu que tá querendo me confundir. Ele pode denunciar você. Você já parou pra pensar nisso? Quer perder a sua conta de novo? Seu idiota. Eu tô com as mãos amarradas. Eu não posso excluir que não faz parte da minha rede. Mas eu posso hackear. Mas isso não me interessa agora. Você pode bloquear ele. Assim como você fez com o Fred. Lembra? Bota sua língua pra fora! Seus olhos. Ele não vai conseguir te ver. Sem a língua. Não vai conseguir te mandar recado. Eu não preciso mais de suporte dele. Ok? Pode ir embora. Vai pra tua casa. Você não vai fazer isso comigo. Você não pode fazer isso comigo. Você não tá falando sério. Não, isso não é justo. A gente forma uma boa parceria. Ei, volta aqui. A gente forma uma boa parceria. Não pode fazer isso comigo. Que delícia. Que delícia. Ai, delícia. Delícia. Você? Você vai ser a Janice. Você nasceu pra ser a Janice. Janice. Tá bom. Não confunde as minas, Ivan. Essa aqui é a Janice. Essa aí é a outra, aquela que eu não lembro o nome. Solange, a tal irmã do McCoy. Solange, tem razão. A linda e meiga Solange. Depois tu me passa o perfil que eu quero estudar o personagem, viu? Claro. Ah, capaz. Tá lá no perfil, Janice igual gostosa. Nossa, tu é gostosa. Ah, mas esse não é o perfil da Solange? É o mesmo perfil? Elas são gêmeas. Mas nós não somos nem parecidas. Gata, depois na pós a gente resolve. Que pós? Pós-graduação, Jéssica. Finalização, entendeu? Mas isso aí não é com a gente. Se a gente manda lá pra DreamWorks, pra estudo. Ah, eles que se viram. Um pouquinho. Opa. Ai, delícia. Oi, Ivan. Tava pensando que tá um café agora. Me liga, beijo. É. Oi. É, como assim? Claro, Noemi. Claro, só se for agora. Eu vou sair de casa e já ligo pra você. Beijo. Galera, ó. Não vai dar. Vou ter que ir nessa. Shiru, leva as meninas em casa. Dá um jeito aí, cara. Desculpa mesmo, gato, sério, vou ter que ir nessa. Uma tia minha não tá legal, eu vou sair pra dar uma ajuda, tá? Tá maluco, velho? Cara, eu já passei do ponto de retorno, velho. Shiru, agora já era. Shiru, o que a gente conversou, brother? Seja gentil, faça parte da casa, não me faça pergunta, brother. Vou ter que ir nessa mesmo, sério. Tá? Ivan, quem sabe tu larga esse celular e tira essa cueca? Não, sério. Não.
A proposta é tentadora. A proposta é, assim, ótima. Sobretudo a parte da cueca, mas... Não faz assim, sério. Eu não vou poder ficar assim. Não faz assim. Não. Quem é essa daí? Aposto que é a mãe do tal de McCoy. Ivan tá aí? Quem? Ivan. Ivan? Ô meu, tá ligado no tal de Ivan? Tô ligado, meu. Sou eu, né? Você é pelado. Ah, é. Tem um aqui, ó. Quer? Não. Valeu. Pra tomar. Vem. Deixa eu ver. Oi. E aí? Tudo bom? É, deixa, depois eu venho. Senta aí. Obrigada. Olha só. Não tá com saudade desses capetinhos. Esse é qual? Não tem nome. Ela foi atropelada aqui na frente faz uns 4 anos aí. Ah, ela? Uhum. Então, peguei ela pra cuidar. Ela não tem o movimento das patinhas de trás. Mas eu pensei o seguinte, não vou dar nome nenhum pra ela. Ela escolhe o nome dela que ela quiser. Ela até hoje não me falou nada, então... Claro, né? Assim, quem não faz isso? Deixar o gato escolher o nome. É muito melhor, né? Ela que escolha como ela vai se chamar. É verdade. Vem com seu pai. Vem com seu pai. Mas é grande. É. Pode me soltar, por favor? Pode? E aí? Gostou do meu fofo? Bacana. O palácio. Reinado de Lorde Ivan. É, é a tua cara. Meio clean, né? Uhum. Ah. Sua grana. Minha grana. Tirando o adiantamento, né? Uhum. Mas como é que ficou o filme? A história toda com a Joana, né? Soube. O roteiro, Léo, gostou? Como assim, Leo? Claro que eu gostei. O roteiro ficou ótimo. O filme já era. Ah, se o filme já era, não tem como aceitar. Para com isso. Quanto tempo você é pra quê? Pra fazer o roteiro? Você fez, tá pago, entendeu? Eu já tinha retirado essa quantia, tá tudo certo. Uhum. Sei que muita gente no meu lugar ia fazer outra coisa, sabe? Podia pegar esse dinheiro e fugir. É. Mas tem uma coisa que eu não sou nessa vida. É caloteiro. Não devo centavo pra ninguém. Devo moral, devo respeito, devo cerveja, devo ser um grande filho da puta. Mas dinheiro eu não devo nenhum. Olha, confesso que eu tô surpresa. Quando o Leandro me contou o que tinha acontecido, né, aquela história toda, eu pensei, já era minha grana. Fazer o quê, né? Merdas acontecem. Eu também, sabe, nem foi nada demais. Chegou, viu, nem era nada. Já decidiu pra onde vai viajar? Sim, terça eu embarco. Terça? É. Levo você no aeroporto. Rodoviária. Vai voltar pra Jiruá? Eu vou pro Chuí, aí eu entro no Uruguai. Uhum. E aí eu vou contornar a América Latina. Olha, que boa viagem, hein? O Uruguai deve ser irado. Conhece?
E esse cabelo, hein? Quê? Deixa eu cortar só um pedacinho dele e guardar pra mim. Não, não. Deixa uma coisa aqui. Sai. Olha só. Olha só. Ai, tu pode ser um ótimo diretor, mas cabeleireiro eu não confiaria tanto. Eu vou indo então. Já? Você tá aqui há 2 minutos. É, melhor. Tá, então espera aí que eu vou pegar minha carteira, preciso comprar um papel higiênico. Espécie de idiota fala que vai comprar papel higiênico. Não, sério. Dá uma porrada no braço. Ah, por que? Que bobagem. Você fala que ia comprar qualquer coisa, sei lá, água, ovo, clorofina, Isarraz, sei lá, aquele negócio de... Olha só. Ah, papel higiênico. Relaxa. Eu também compro papel higiênico. Olha só. Muito bom. Ó, tô indo perto. Que desgraça, mano. Os caras se pressa a fazer isso, meu. Muito bom esse. Olha aí, olha aí. Olha essa parede aqui. Ah, sim. Manda aí, então. Apartamento 906, bloco 21. Depois eu te mando pelo WhatsApp, tá, César? Tá. Até. Valeu. Valeu. Aleston, fala baixo, mano. Tá querendo me fuder, cara. Me conhece, louco. Fala aí. Apartamento 906. Aham. Bloco 21. Tá. Vou dar uma pesquisada aqui no Google. E depois a gente fala. Aquele mesmo esquema, tá? Bem, né, cara? Não sou cantor, mas é o seguinte, eu gosto de cantar. Aí tá lá cantando a música e tal, o cara falou, ô meu, para, o cara do bar, né? Ô meu, para. Eu falei, só um pouquinho, cara, só um pouquinho que eu vou fazer até o final que o pessoal tá gostando. Aí meti de novo, she may be the beauty. Ô meu, o cara me gruda pelo braço, maluco. Mas me enfia ali um chute na bunda. Não, sério, cara, tô sentado aqui agora, tô lembrando do solado do maluco. Ah, uma coisa é certa, cara. Não quer te incomodar com bêbado? Não tem um bar. Ô, meu, que viagem, tô te vendo nessa cena aí. Essa história meio que dava um curto, hein? É. Ah, não. Bah, olha, até o rei da chinelagem. Bah, tá louco. O rei da chinelagem? Um cara que não tem sofá em casa vem dizer que eu sou o rei da chinelagem. Ah, peraí, como é que é? Não tem sofá. Dá bola. Olha esse cara aqui, ó. Ivan, eu sou produtor de elenco. Aí quer ser produtor de elenco que inventou que quer fazer teste de sofá e não tem sofá em casa. Pra fazer teste de sofá pra quê, cara? Se tem cama, tá na mão, pô. Tá, mas é teste da cama ou teste do sofá? Faz diferença. O que importa é o teste, não onde ele é feito. Então, olha só, falando em teste, filme aí, Iva, tu não acabou não me falando como é que ficou o roteiro final. Ah, meu, a Noemi é uma mulher maravilhosa, cara. Em todos os sentidos, é inteligente. Bom, tu viu que, né? Mas, O que foi? A questão é que o roteiro não tem nada a ver com o que eu esperava, cara. Nada a ver. Sério? Ah, eu queria uma comédia. A minha mãe manda um suspense, cara, um drama, uma coisa cheia de psicologia nos personagens, umas cenas pesadas, sabe? Uma coisa intensa, assim, sabe, cara? Dá pra entender. Olha tudo que a menina tá passando também. Pô, com certeza o humor dela influencia no que ela tá escrevendo. Não, lógico, né, cara? Mas tudo bem, o bichinho morre, né, cara? A menina perdeu o gatinho dela, morreu, tudo bem. A Mimi morreu. Agora, quanto tempo já passou? Não é disso que eu tô falando, não, velho. Tô falando da saúde dela mesmo, da mãe. Como assim, cara? O que você tá falando? Tu não sabe? Sabe do que, cara? Cara, eu achei que ela tinha te contado. Ela me disse que ia te contar, inclusive. Até porque isso justificaria o atraso dela de te entregar o roteiro, né? O que tá acontecendo aqui, Leandro? Tem alguma coisa que eu não sei? Cara, ela tá morrendo. Morte? Não. Vocês vão falar de morte, eu vou no banheiro. Garçom, uma dose de uísque, por favor. Cowboy, obrigado. O garçom curtiu meu comentário. Como assim, cara? Que papo é esse, cara? Ela tá tendo problema já há um tempão, sabe? Já
Já fiz um monte de exame até. Nunca tinham chegado num diagnóstico certo, assim. E agora chegaram. Ela tem câncer. Como assim, cara? Tá aí. Quimioterapia? Cirurgia? Não dá, não dá. O caso dela é reversível. Tipo, até dá pra tentar alguma coisa pra aumentar o tempo de vida e tal, mas... só vai ser mais doloroso e não vai adiantar nada. Câncer do quê, cara? Estômago. A boca vai viajar ainda, cara. Tu ia preferir o quê, velho? Os últimos meses da tua vida tu ia preferir passar numa cama de hospital, levando um monte de injeção, tomando remédio o dia inteiro, ou sair por aí viajando pelo mundo, sem se preocupar com as consequências. Sei lá, cara. Sei lá, tô apavorado, cara. Preciso... eu tô apavorado, cara. Não, sério, eu não sei. Não sei que informação é essa, cara. Eu tô apavorado, eu preciso beber um negócio forte, cara. Que vence o uísque logo. Achei que tu já soubesse. Oi?
pronta pra viajar? O que que tu faz aqui com essa mochila? Lembra daquele papo de não deixar pra depois o que a gente pode fazer agora? No amor, na vida? Eu posso, eu quero e eu vou. Que se foda o clichê. Vai pra onde? De ônibus até o Chuí e depois percorrer a América Latina. Tá brincando? É sério? Vai comigo? Olha, se você não quiser, eu posso trocar passagem. Posso ir pra, sei lá, Rondônia, Roraima, Amapá. Ivan, tu é louco. Tá feliz? Eu tô muito feliz. Tô surpresa. Ó como tá meu coração. É, pelo visto, tudo em ordem. O ônibus chegou. Tá, eu carrego as nossas mochilas. Tá, eu vou comprar uma água. Tá meio vazio, vou sentar aqui do seu lado. Torcer pra que o proprietário da 40 não apareça. Claro, senta aí. Se ele vier, a gente dá um jeito. Mesmo? Mesmo. Olha, por sua conta e risco, hein? Senta aqui, Ivo. Tá bom. Fez uma seleção de músicas pra viagem, foi? Ai, que dúvida. É ótimo. É. Ivan, eu tenho uma coisa pra te contar. Não precisa. Já sabe, então? Por que você não queria contar pra mim? Eu fiquei com medo. Sente-se pena de mim. Pena? É. Pena faz isso aqui, ó.
Titão, esse é o meu amigo Badu. Quê? Badu? Badu? Com mais de 247 milhões de usuários, nós estamos à sua disposição para lhe oferecer um lugar tranquilo para desenvolver um bate-papo, fazer amizades, compartilhar interesses e até mesmo namorar. Quem é que não gosta, né? Puta merda! Eu não entendo porque que ninguém gosta de mim. Faço esforço. Calma. As redes sociais mudam rapidamente. Mano, tava com...